Agora vai dar treta. Pause começa, yoga termina. Quem quer batalha boa, grita o quê? É isso, vocês dizem, vai ter, né? E aí, peixão? Tudo certo? É, não é brecado. Puxa o grito aí, pauzinho. Assim, ó. Mãe empoderada, guerreira sagrada, lutou pelo filho que o pai assumiu. Nasce cara no trio. Mãe empoderada, guerreira sagrada, lutou pelo filho que o pai assumiu. Nasce cara no trio. Você não mata, é você que morre, porque é um cachorro que cê não ladra. E é por isso, quando eu filmo, te caso, corte na base. Eu sou kamikaze, e é por isso que rima em casa. Cê é o yoga, você não se toca, nesse TikTok cê é cama e casa. E é por isso cê é acomodado, quando eu que mudo na performance. Na batalha agora, camarada, vou bater em você, muito antes de você pensar. Quando eu que mudo, eu sou vagabundo. É que sua vida é muito rasa, mais rápida que um vídeo de 15 segundos. E é por isso que eu passo pra cima, mas em cima eu passo pra baixo. Não sei se acabou meu tempo, mas tá acabando, bicho encaixou. Boa noite, Guarulhos. Boa noite. Ok, cê falou que eu não ladro, eu sei. Por isso se fode. Esse cachorro aqui não ladra, ele nem te avisa, ele só te morde. Por isso que cê tem que pensar, nessa parada cê vai repensar. Esse cachorro não tá pra ladrar, esse cachorro tá pra morder sem te avisar. Cê falou de kamikaze, por isso mesmo que você é idiota. Na batalha você igual kamikaze, falou de casa, cheguei com o pé na porta. Falou de 15 segundos, sinceramente agora a verdade é no crua. Mano, eu não faço história, faço história aqui nessas ruas. Cê tá entendendo, por isso que vai. Notar, o seu ataque é tão fraco, dá nem vontade de brincar. Cê foi lá de cama em casa, só que agora eu sou diferente. Esquece a casa, vai pra cama, vai chorar num lugar que é quente. Sério, louco, o bagulho foi foda, hein, mano. Os moleque é foda. Olha, e aí, parceiro, passou a segurança aqui, ó. Passou a segurança, você tá cambaleando no meio das pessoas, você vai cair, vai se machucar. Dá um passinho pra trás numa humildade, mas não tá, mano. Tá atrapalhando as pessoas que querem ficar aqui. Só pra você não cambalear e não cair na frente dos outros. Dá um passinho pro tiozão pra sair numa humildade, família. Sério mesmo. Só pra ele ficar lá atrás, lá. Fica lá atrás porque você vai cair, você vai se machucar. É sério, irmão. Deus abençoe, eu sei. Nós também tá no respeito. É só um passinho. Vamos. É isso. Aê, família, certo? Votação, mano. Vamos botar o foco aqui que o bagulho foi doido. Podem de rimas. Barulhos pra quem curtiu as rimas de pause. Diferentemente, Caldeirão. Barulhos pra quem gostou das rimas do Yoga. Pra vocês, Yoga. Certo, jurados. 3, 2, 1. Yoga 1-0 e tudo que vai. Volta. Bagulho é o seguinte, é isso, Yoga 1-0. Essa porra não é velório não. Levanta sua mão pro alto e manda boas vibrações, certo? Que o bagulho vai dar certo no final. E aí, eu tô com uma rifinha aqui, logo menos eu divulgo ela e vamos assim. Demorou. Aí, a cuca vai aparecer peixe? Não, eu já puxei muito esse grito. Vai puxar o que agora? Sei lá, algum do Caldeirão, só tem esse na mente. É foda. É assim, né, ó. Puta que eu pariu. O Caldeirão é a melhor vibe do Brasil. De DVP, vai. Puta que pariu. O Caldeirão é a melhor vibe do Brasil. Vem. Uou, uou. Mata ele, caralho! Estudantes, caralho! Pou, ra! Yeah, yo. Ok, mano, de verdade, eu fico muito feliz de ver tudo isso que aqui já tá virando, mano, Vila do Nordeste. E eu confesso que eu vi quando essa porra que parou, ela voltou e não mandou MC que preste. Eu não entendi. Então agora manda outro, que esse cara aqui tá na revolta. Falou 15 segundos, você lembra da história, bumerangue. Eu te mato e você nunca volta, eu não tô entendendo. Sabe que agora você tá vivendo, por isso que você nem é meu fã. Aí, parceiro, você papo de história e hoje, bumerangue. Que quem corre do seu lado nem tem conta no Instagram, tá vendo? Tudo que agora tá dizendo, sinceramente, mano, por isso que agora que eu mato no beat. Então, parceiro, não me evite, essa punch foi bom foda, espero seu retweet. Não espero retweet, nesse review, te bato no insight. No final das contas, você não vai entender.
te mando pelo insight. Te bato nesse beat, cê não entendeu? Eu vou te mostrando que, mano, cê é rocambole. No final das contas, você veio do Nordeste, veio igual rapadura e volta igual Maria Mori. Isso que eu te falo, tô improvisado, cê não entendeu? Você é moleque, falou tipo um merengue no tangue. Te bato no beat, volto como flash. Olha que fita, cê não entende? E é por isso, rimo aqui no momento. Voltei como flash na indignação. Isso é indignação, é a linha do tempo. Não foi geral. Jurados, 3, 2, 1, Ioga, 2 a 0. Satisfação, Fauzi. É isso.